Vou repetir. Você e qualquer outra pessoa pode começar a desenvolver esse trabalho hoje com US$ 1. Tá? Com US$ 1 você pode literalmente começar a construir e mudar a sua vida, como exemplos do Clécio que aqui está e de outras pessoas que não tinham nada, estavam zerado, né? E hoje essas pessoas estão vivendo e vivendo bem de Conecta Business Club, principalmente de Conecta Cripto. E nós estamos, eu tenho a notícia para você, Leila. Nós estamos apenas no pré-market. Nós só estamos no pré-market, Leila. Vai ser lançado em alguns dias, nas próximas semanas, a V4, a nova interface, o novo sistema, que inclusive você já pode se cadastrar, quem não se cadastrou já pode também, mas eu vou repetir. Você pode iniciar o seu trabalho hoje mesmo com US$ 1 e amanhã começar a convidar pessoas, chamar quem te convidou, pedir para ele te ajudar. E mesmo que você não tenha dinheiro, você pode começar o seu trabalho e mudar de vida.